Aí quem vencer avança para as semifinais, empate. Vai para os pênaltis, autoriza Leonilson Fernandes Trigueiro. Vamos juntos por aqui. Pelo lado esquerdo, CRB tenta trabalhar curtinho, chegando agora para os pés do Jorginho. Bom levantamento, toque! Coloca mais adiante com o Jorginho, boa abertura pelo lado, Formigo, cruzamento! Bola passou por baixo, a sobra do Hereda, o CRB pressiona. Aí o Hereda, pra cima do Evandro, traz pra perna direita, leva mais pro fundo, o Evandro trava. Hashtag Nossa Lemos. Olha o Hereda, pinta o cruzamento, colocou na área, e aparece Jorginho, cara a cara, batida! Gol! Jorginho, para inaugurar o placar no Estádio Rei Pelé. O Leonilson tá esperando a checagem do árbitro de vídeo. O torcedor do Galo comemora, fica ali apreensivo, mas... Agora, me desculpa te cortar, é uma vergonha, uma demora dessa para confirmar uma bola no braço que nós vimos aqui já na primeira repetição. Desculpa, né? Tá marcado ali o toque de mão do Jorginho, mas a gente não pode ter uma demora como essa para um lance tão claro. Vamos ver se levantamento, bola fechadinha, tem o toque na trave, olha a sobra! Acabou colocando para fora o Anselmo Ramon. Que chance teve agora o CRB. Primeiro uma bola que beijou o travessão do goleiro Dalton. E depois ela acaba sobrando para o artilheiro da equipe, 13 gols na temporada. Quando você vai rever, ó, o toque de cabeça, a bola beija o travessão e na sequência o Anselmo Ramon pegou de bate pronto e ela... Aqui mais na frente o Hereda dentro do domínio, aí no bate e rebate levou a melhor para cima do Evandro. Olha o CRB pro Anselmo, deixou passar a batida, Dalton! Olha só a tentativa por ali do Formiga, a bola lá na frente pro GG. Olha o cruzamento, teve desvio, Helder! Dalton! Defesaça do Dalton! Campeão e conquistou acesso com vitória na temporada passada, né? Já jogou com o Dalton na temporada passada, o GG. Olha a sobra do CRB, tentou a batida pra dentro da área, Anselmo Ramon. O Helder! Dalton! Estamos indo para os pênaltis para conhecer o primeiro semifinalista da Copa do Nordeste. GG atrasando para o Falcão. Termina o jogo em Maceió, Alagoas. 0 CRB, 0 para o Botafogo. Silva aqui, dá autorizado. Vem o Endelomar na canhota, bateu! Gol do Botafogo! O Endelomar, cobrança o Galo. Anselmo, batida! Gol do Galo! Lá no cantinho esquerdo, o Dalton pegou em julho do ano passado. Vem Pipico na perna direita, no gol, Matheus. Bateu Pipico! Matheus! Caiu no canto direito para fazer a defesa o Matheus Albino. Respira fundo o GG. Vem na caminhada. Pegou de perna esquerda, batida! Gol! Gol do Galo! Vem Leno, na perna direita, o Botafogo com ele, bateu, gol do Belo! Uma bomba do Leno, hein? Cobrança, partiu Falcão, Dalton no gol, Falcão bateu, tá lá dentro! Gol do CRB! Mais um jogador aí que vem pra cobrança, mais um canhoto do Botafogo. Paulinho com paradinha, bateu, golaço! Gol do Belo! Um desses pênaltis. Minha batida, nossa senhora, que golaço! Matheus Ribeiro na gaveta acordando a coruja em Maceió. 4 gols convertidos, o CRB está a um gol de conseguir uma vaga para a semifinal da Copa do Nordeste, Amanda. Júlio Rush respira fundo, Matheus Albino no gol. Júlio Rush bateu, Matheus! Matheus! O CRB está nas semifinais da Copa do Nordeste. O time regatiano mantém as chamas acesas, vivas, para buscar o título da maior competição do primeiro semestre do futebol brasileiro.